Vamos lá, né? Como disse, o nosso convidado de hoje é o deputado estadual, jornalista e apresentador João Vitor Xavier. E concluindo, o belíssimo currículo, ele tem larga experiência em coberturas internacionais, tendo participado da cobertura de várias competições esportivas, como finais de Copa Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, inúmeras finais de Superliga de Vôlei, Mundiais de Vôlei, Torneio Pré-Olímpico do Chile em 2004, das Olimpíadas de Atenas também em 2004, da Copa do Mundo da Alemanha em 2006 e dos Jogos Pan-Americanos do Rio de Janeiro em 2007, além da Copa das Confederações da África do Sul em 2009 e da Copa das Confederações do Brasil em 2013, também dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro em 2016. João Vitor Xavier foi eleito para o seu primeiro cargo público em 2008, como vereador em Belo Horizonte. Já em 2022, foi reeleito para o seu quarto mandato consecutivo de deputado estadual. Na Assembleia Legislativa de Minas, renunciou ao auxílio moradia logo no primeiro dia de mandato. Votou pelo fim do 14º e 15º salários para os deputados, verba de paletó. E votou pelo fim do pagamento de participação em reuniões extraordinárias, horas extras para os deputados. E votou também pelo fim do voto secreto na Assembleia de Minas. É ele que recebemos agora aqui nos estúdios da Onda Oeste, no Jornal do Meio-Dia. João Vitor Xavier, seja bem-vindo, muito boa tarde, obrigado por atender o nosso convite. Boa tarde, prazer enorme falar com vocês, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Como estão as coisas por aí? Tudo bem, graças a Deus. Nosso sul de Minas, como está? Aqui sul e sudoeste, na Onda Oeste, em mais de 200 cidades, está bem. E a nossa pauta principal, João, já para a gente começar a nossa entrevista, é o turismo, né? O atual secretário de Estado, Leônidas, publicou recentemente, há uns 2 ou 3 dias, em relação ao crescimento do turismo no estado de Minas. E Minas foi o estado que mais cresceu dentro dessa questão do turismo. E eu queria muito saber do deputado João Vitor Xavier, o turismo é um importante mecanismo, né, para o desenvolvimento econômico de qualquer lugar do mundo. Minas foi esse estado que mais cresceu economicamente, entre aspas, nessa seara. Mérito de quem, deputado? Ah, olha, eu acho que as coisas nunca são exclusivas, né? Tudo parte de um trabalho que é muito mais amplo, né? Desde, a gente pode pegar aí, desde o processo da economia, com o dólar mais caro, as pessoas estão viajando mais dentro do Brasil, desde um trabalho de estruturação do turismo aqui em Minas Gerais, que passa pelo pilar da gastronomia mineira, das belezas de Minas, como nós temos aí no sul, sudoeste de Minas, o Lago de Furnas, a gente tem as cidades barrocas, como Mariana, como Ouro Preto, como Caeté, como Sabará, a gente tem Belo Horizonte, que hoje é um polo de eventos, de shows, de festivais musicais, né? A gente tem Serra da Canastra, nós temos tanta coisa boa, tanta coisa bonita em Minas Gerais, e um trabalho bem feito também para divulgar, para atrair, para trazer pessoas para as mais diversas belezas naturais e belezas não naturais também que a gente tem em Minas Gerais, a força da nossa gastronomia, a força da nossa cultura. Então, talvez esse conjunto, esse pacote tenha feito com que Minas Gerais tenha crescido aí nos últimos anos, e isso é muito importante, porque o turismo é uma indústria que gera muito emprego, é uma indústria que gera muita renda, é uma indústria que fortalece muito outras atividades, né, da economia. Então é uma notícia maravilhosa e eu fico muito feliz de ver que Minas Gerais avançou tanto nessa área. Bacana, João. Só para exemplificar, a gente sabe que o seu tempo é curto, daqui a pouquinho tem votação na Assembleia, a gente vai fazer só mais 2 perguntas para o ouvinte aqui da região. Só para exemplificar o que estamos falando em relação a esses números, como jornalista, seu currículo é exclusivo, né, de grandes nomes da mídia esportiva. Você conheceu o mundo fazendo coberturas de Copa, de Libertadores, de campeonatos mundiais. Qual é o paralelo que nós queremos traçar? Em 1992, Barcelona sofria o reflexo de crise econômica na Europa e nem de longe era a cidade mais visitada do Velho Mundo. Aí tiver tiveram a brilhante ideia de serem anfitriões das Olimpíadas. E o resultado, pós-evento, todos nós conhecemos. Barcelona virou exemplo, né, para eventos de crescimento através do turismo. Nós tivemos um evento desse em 2016 no Brasil, também a Copa em 2014. Porém, o resultado não foi tão bom como foi na Europa. Por quê?
Quero saber de você. Algumas coisas dão certo em países desenvolvidos e nas nossas terras nós não temos tanto sucesso. Consegue apontar quais os principais pontos que contribuem para essa divergência do sucesso dos eventos esportivos? Olha, Barcelona é um case espetacular, né, de uma cidade que se reorganizou através da Olimpíada, né? Fizeram grandes obras. Eu estive lá, não na Olimpíada, que eu era muito garoto, mas me lembro de ter assistido aquela Olimpíada pela TV. Ali foi um despertar de uma paixão muito grande para mim, do esporte, né? Aquela Olimpíada, eu tinha 10 anos, eu era garoto, e eu ficava assistindo lá com o Luciano Duvalli na TV Bandeirantes, e ali despertou um sentimento muito bacana para mim, que é esse sentimento de paixão pelo esporte. E Barcelona se reconstruiu muitos anos depois, deve ter uns 10 anos, eu fui a Barcelona e vi que até hoje aquilo que foi feito e construído para aquela Olimpíada mudou a cara da cidade. Agora, o Brasil tem um problema muito grave a respeito de turismo internacional, e eu percebo isso, Alex, viajando pelo mundo e sempre que estou fora do Brasil, cobrindo eventos, a gente tem a oportunidade de conversar um pouco sobre esse assunto, que é a violência urbana no país, né? Então, um turista americano, turista europeu, turista asiático, ele tem uma dificuldade muito grande de acreditar em vir para o Brasil e ter segurança. Até porque, lamentavelmente, nós temos incidentes muito ruins. O Rio de Janeiro, por exemplo, você citou aí, foi a nossa cidade olímpica. A gente não passa, Alex, 2 meses, 3 meses, sem ver uma manchete de jornal de um turista que foi assaltado, de um turista que foi espancado, de um turista que foi morto. Lamentavelmente, falo isso com muita tristeza, porque eu gosto muito do Rio de Janeiro, mas eu sei o tanto que isso impacta lá fora numa pessoa ter como opção vir para o Brasil. Porque se você for olhar pela questão do câmbio, é maravilhoso. O cara chega numa churrascaria aqui no Brasil, um rodízio que para nós é caro, né? Às vezes a gente paga aí 100, 150, 200 reais num rodízio, e isso é muito dinheiro para nós brasileiros. Mas quando você vai converter isso pro dólar, dá 50 dólares pro cara, dá 40 dólares pro cara. Pro cara que vem de fora, isso é muito barato. Fazer turismo no Brasil para o gringo é muito barato. Para o cara que vem com o euro, que está quase 6 reais, com o dólar, que está quase 5, pagar aqui para o cara é muito barato. O cara chega num hotel de 5 estrelas no Brasil, o cara vai pagar 200 dólares. É como se fosse para a gente pagar 200 reais. Então, isso é muito atrativo. Agora, a violência, infelizmente, afasta muita gente daqui. Afasta muito turista do Brasil. Nossas praias são maravilhosas, nossa gastronomia é maravilhosa. Os nossos cânions, como a gente tem aí no sul-sudoeste de Minas, é uma maravilha, né? Aquela região ali de Capitólio, de Scarpas, de Formiga, de Pimenta, de Carmo do Rio Claro, de Passos. Essa região é maravilhosa, né? Isso é uma beleza como em poucos lugares do mundo. Com certeza. Só que você pega, por exemplo, olha a dificuldade estrutural que às vezes se tem para chegar num voo de carreira na região. Então isso tudo dificulta a chegada do turista, né? Então a gente tem que trabalhar muito para que tenha infraestrutura para que esse turista possa chegar. E nas grandes cidades, a gente sabe que a nossa região do sudoeste de Minas, até Belo Horizonte mesmo, Ouro Preto, Mariana, cidades que eu citei agora há pouco, são cidades seguras. A gente não tem o problema, por exemplo, que tem no Rio de Janeiro, que tem em São Paulo, na média, né? Tem às vezes um problema ou outro isolado, mas na média não tem. Mas esses problemas que acontecem em grandes cidades como Rio, como São Paulo, às vezes afastam o turista internacional do Brasil, e às vezes esse turista espantado por isso acaba não chegando em Minas Gerais, acaba não chegando na Bahia, acaba não chegando em Goiás, acaba não chegando no Paraná, e é um efeito cascata que vai prejudicando o nosso país, e a gente tem que trabalhar todo mundo junto para superar isso tudo. Ô João, já para a gente finalizar a nossa entrevista, muito obrigado já pela sua participação, vou deixar duas perguntas aqui no ar. A primeira vai de encontro com o que você disse, a gente tem esse sucesso em Minas em relação ao crescimento do turismo, quase 13%, o segundo estado com quase 11% no seu crescimento, economicamente falando, dos números estatísticos apresentados pela Secretaria, né, pela Secult, e você fala que o turismo no Brasil ainda enfrenta essa questão da violência. Nós tivemos uma pauta, além dessa questão de deslocamento, né,
as rodovias de Minas estão precárias. Mas nós tivemos uma pauta agora na Assembleia Legislativa, está tramitando, em relação aos subsídios da segurança pública. É um debate que está evidente, né, em toda a geografia do Estado. Qual que é o posicionamento do deputado em relação a essa questão do salário dos servidores da segurança pública? Somente o subsídio, ele é primordial, ele é cabal para que possa a gente ter uma segurança ou a sensação de segurança, assim, com aquela sensação que nós realmente estamos dentro de um Estado seguro? Só o subsídio é importante? Me fale dessa pauta da segurança pública, dos subsídios. É todo um conjunto, nada funciona de maneira isolada, né? Claro que polícia bem remunerada, polícia com salário em dia, isso tudo é fundamental. Ninguém trabalha bem sendo mal remunerado, ou pior ainda, que nós já tivemos no estado de Minas Gerais há muito pouco tempo, que é salário atrasado. E aí muitas vezes você precisa equilibrar essas duas questões, né? Porque não adianta prometer um salário que não vai pagar. O governo do estado acabou de ter as contas bloqueadas pelo governo federal de 15 bilhões de reais. Bilhões, não estou falando milhões com M não, gente. Estou falando 15 bilhões de reais. E aí eu imagino a situação do governador de sentar e falar o seguinte: olha, eu tenho um bloqueio de 15 bilhões, eu tenho uma dívida para pagar, eu tenho que pagar salário em dia, eu tenho que dar reajuste para o servidor. Tudo que todo mundo quer é que todo servidor ganha cada vez mais, cada vez melhor, tem as melhores condições. Isso vale para o policial, isso vale para o professor, isso vale para o bombeiro, isso vale para o enfermeiro, isso vale para o médico que está no posto de saúde, isso vale para o funcionário da Secretaria de Fazenda, de Planejamento. Tudo que todo mundo quer é que o servidor receba o melhor possível. Agora, tudo que também não se pode querer é que se dê um aumento e que amanhã não consiga se honrar com esse aumento. Então, cabe ao governador, e é a ele, ao governador do estado, definir se cabe ou não na conta no final do mês, de cada mês, e no final de cada ano. Porque certo, não adianta se fazer demagogia e fazer um projeto, como esse projeto que está aí, dizendo o seguinte: fica autorizado o governador a aumentar. Se o governador depois não tiver o dinheiro para aumentar. E é bom dizer claramente que o governador do estado, cabe a ele mandar para a Assembleia o pedido de aumento para qualquer categoria, como mandou para a educação agora, um aumento de cerca de 12%. O que eu espero como deputado é que o governador apresente esses projetos com a realidade financeira que seja possível, se for possível de 10, 10, se for possível de 5, 5, se for possível de 20, 20. Mas que apresente aquilo que o governo depois vá honrar para que a gente tenha o trabalhador e o servidor com o salário em dia no estado, que a gente não volte a viver aqueles tempos que a gente vivia, que não sabia que dia do mês ia receber, não sabia se ia ter 13º, que chegava dia 20 de dezembro, não tinha 13º para pagar para o servidor. Eu não gostaria de ver Minas Gerais voltando a viver essa realidade. E quando a gente soma 15 bi de prejuízo para o governo federal, com a realidade do estado, como é que a gente vai exigir que se pague um salário em dia amanhã ou depois para o servidor? Eu não gostaria de ver o estado de Minas Gerais voltando a viver essa situação, Alex. Ok, João. Ô, João, agora para a gente fechar, o jornalismo da Onda Air, a gente trabalha em equipe, sempre pensando no bem-estar e de levar a informação, a notícia com responsabilidade. São muito bem dirigidos aqui pelo Edgar. E a equipe aqui do nosso esporte, coordenada pelo Daniel Amorim, a gente não poderia deixar de falar com o João, deputado estadual, sem falar do João, apresentador da CNN, né? E a equipe aqui está deixando uma pergunta para você. João Vitor, você estreou no último mês o programa CNN Esportes SA na CNN Brasil e já teve convidados com grandes nomes, né, como os presidentes de Atlético, Palmeiras, Internacional. E esse momento em que os clubes brasileiros estão cada vez mais buscando a profissionalização da gestão, muitos se transformando em SAFs, esse seu novo projeto vem para ajudar o torcedor a compreender um novo mercado do futebol com ações mais responsáveis por parte dos dirigentes dos seus clubes? Desde já, antes que você finalize, muito obrigado pela entrevista. Boa sorte aí na Assembleia Legislativa. Obrigado por atender o jornalismo aqui da Onda Oeste. E vamos esquecer as mazelas do estado no passado, né? E olhar para frente. João, só responde essa e muito obrigado. Ô Alex, obrigado a você. É um prazer.
estar conversando com você, com os amigos da Onda Oeste e os amigos todos que nos acompanham em qualquer lugar de Minas e hoje do mundo, né? Porque a tecnologia fez muito bem para o nosso tão querido rádio, né? Com certeza. Que hoje leva para todo lugar. Tem gente no mundo inteiro ouvindo, acompanhando pelas mídias digitais. É um projeto muito legal na CNN. A gente vive um momento inovador no futebol do Brasil. Os clubes estão virando empresa, estão virando SAF, né? Que é a Sociedade Anônima do Futebol. Então, eles estão virando empresa, estão se tornando grupos econômicos mais organizados. A gente está aí na beira de ter uma liga de futebol no Brasil que também tende a organizar muito mais o negócio, o futebol e os campeonatos. E a nossa ideia é isso, é debater com profundidade que futebol a gente quer, para onde vai o nosso futebol, qual será o nosso futebol no futuro, para onde vai o nosso esporte no futuro. E a gente espera dar essa contribuição. Eu já recebi lá a Leila do Palmeiras, o Sérgio Coelho, o presidente do Atlético. Nesse final de semana, vamos receber o presidente do Corinthians. A gente sabe que o Corinthians tem uma torcida muito grande no sul, sudoeste de Minas Gerais, né, pela proximidade com São Paulo, no centro-oeste de Minas também. Já recebi o presidente do Fortaleza, que nos apresentou um modelo muito bacana de negócio. Eu vi. O clube está se organizando. Eu achei muito boa a entrevista com ele. E aí, quando eu falo muito boa, não pelo entrevistador, mas sim pelo entrevistado, né, o Marcelo Paz, que é um cara muito competente. Mas o entrevistador também, né? O entrevistador é esforçado, mas o que faz muito brilho, competente. Lá no caso do CNN Esportes, é o entrevistado, né? E a gente acha que pode virar uma contribuição bacana para ter um debate de alto nível sobre qual caminho estamos indo no futebol brasileiro. Porque, como citamos a questão aqui do negócio, sabe, do negócio do turismo, Alex, o esporte também é um negócio que gera muito emprego. A gente às vezes fica com a cabeça no jogador de futebol que tem um salário milionário. Mas a gente esquece do cara que está vendendo cachorro quente na porta do estádio. A gente esquece do cara que é o massagista do clube, que ali às vezes ganha R$2.000 de salário, um salário mínimo, e que vive daquilo ali. A gente esquece de uma profissional que às vezes trabalha na nutrição do clube, que trabalha na fisiologia, no departamento médico. A gente esquece da senhora que trabalha lá na cozinha do clube, ou do senhor que trabalha na cozinha ou como garçom do clube, do senhor ou da senhora que trabalha às vezes na faxina de um estádio de futebol. Então a gente não pode pensar o negócio, o futebol, só como os grandes e milionários salários dos jogadores de futebol. Mas a gente tem que pensar na infinidade de pessoas que às vezes ganham um salário pequeno, mas que dali sustentam as suas famílias, ou que ganham um salário médio, um bom salário, que são em profissões que não estão ali dentro do campo de futebol. O clube tem médico, tem enfermeiro, tem dentista, tem fisioterapeuta, tem camareiro, tem carregador de caixa, tem bilheteiro, tem porteiro, tem motorista, tem segurança. Olha a cadeia que está no entorno do futebol. Uma olha grande tanto de emprego. Né? Quando a gente fala do turismo, como nós citamos agora há pouco, Alex, tem o turismo esportivo. Claro. Ontem teve um América e Corinthians no estádio Independência. Tinha cerca de 2 mil torcedores do Corinthians. O meu produtor do programa em São Paulo, na CNN, ele pegou um avião e veio para Belo Horizonte assistir o jogo. Então ele estava aqui em Belo Horizonte, ele comeu, ele bebeu, ele pegou táxi, ele se hospedou num hotel, ele deixou dinheiro na economia de Belo Horizonte. Então é o turismo gerado pelo esporte. Então o negócio, o esporte, ele gera muito emprego. O taxista que trouxe, citei aqui o caso do meu produtor, que é corintiano, que saiu de São Paulo para ver a América e Corinthians no Independência, na hora que ele pega um táxi no aeroporto de Confins, ele começou a deixar dinheiro na economia de Belo Horizonte. Na hora que ele vai passear para conhecer Belo Horizonte, ele está deixando dinheiro na economia de Belo Horizonte. Na hora que ele para num restaurante, seja um self-service do mais simples, ou seja num restaurante sofisticado e caro, ele está deixando dinheiro na economia. Ele deixou os 10% do garçom, ele garantiu o emprego do cozinheiro, ele garantiu a receita e a renda do dono do restaurante. Na hora que hospeda num hotel, tem todos aqueles profissionais ali do hotel que são impactados com aquilo. Então, o esporte tem essa característica, ele movimenta muito dinheiro, ele movimenta muitos negócios.
Tá certo. João Vitor, muito obrigado, Deus abençoe você e a gente conta com mais entrevistas no futuro aqui para a Onda Oeste, tá certo? Só me chamar sempre que quiser, vai ser um prazer a gente estar junto com vocês. Muito obrigado pela oportunidade de falar para todos os amigos da Onda Oeste. Obrigado por falar com você, viu, Alex? Prazer foi todo nosso. E que eu sei que também tem um trabalho político muito bonito, muito importante aí em Alpinópolis. Não sei nem se eu podia estar falando isso aqui, mas peço licença para registrar o seu trabalho como parlamentar, como vereador, como alguém que luta pela sua cidade. Faço questão de reconhecer o seu trabalho, a sua luta, o seu empenho pela sua cidade e o seu esforço como homem público para levar boas coisas e para representar bem a sua região. Tá certo. Tá aí, você conferiu a entrevista com o brilhante jornalista e deputado João Vitor Xavier.